tá ensinando. Mas você está vendo? Assim, no leilão. É off, preço no off também. Você do preço no off. Você também do preço do off. Uma barra. Quanto? 200 mil. GM. Se eu pagar esse beat, qual é o sonho? O Latão vendia um beat $1,000. Mas também temos que dar uma. Temos que respeitar também o patrão. O câmbio também subiu. Né? O segundo beat do cilindro qual é?